te digo de onde venho e dos caminhos que a paixão tomou. Agora o destino é ermo e nos encontramos neste furacão. Agora eu te digo de onde venho e do que é feito o meu coração. Vengo del aire que te secaba a ti la piel, mi amor. Yo soy la calle donde te lo encontraste a él. No me compares más que a la tierra en un pincel por ti. Imperdonable que yo no me parezco a él. Saltan los gatos buscando las sobras, maullas la triste canción. Ahora que tú te has quedado sin palabras, comparas, comparas con tanta pasión. Ahora podemos mirarnos sin miedo al reflejo en el retrovisor. Ahora te enseño de dónde vengo y las heridas que me dejó el amor. Ahora no quiero aspavientos, tan solo una charla tranquila entre nos. Si quieres te cuento por qué te quiero y si quieres cuento por qué no. Você não sabe por onde andei depois de tudo, amor. Eu sou a chave da porta onde encontraste alguém. Não me compares, não busque nela olhar que dei a ti. Imperdoável que eu não seja igual a ela. Então não... Quem é Brisa? Brisa? Que Brisa? Que história é essa? O Godá ouviu. Então você faz o seguinte: você pega esse teu filho e leva ele num otorrino. Então num psiquiatra, porque eu não tenho a menor noção do que ele tá falando. Moretti! É, teu filho não tá puro, não. Vou te dizer, ele deve estar com problema de cabeça. Ele deu pra ouvir vozes agora. Não fala assim do Rudá! Meu amor, é a única coisa que eu posso pensar, meu Deus. Você deu um soco no Otto. Ai, dei. Por causa dessa tal de Brisa. Não. É porque ele me deu um prejuízo enorme, foi isso. Ah, quer dizer que não teve Brisa, não teve essa palavra, Brisa, não teve nada disso. Não tem nada. Eu falei que ele me causou um tsunami, não uma Brisa. Ah, tá. Aí vem esse teu filho, que só consegue enxergar mulher nas palavras, porque na vida real tem nozinho. Para. Você falou que não ia mais fazer isso. Olha só, meu amor. Eu sei que você não gosta de ouvir, mas é verdade. Meu filho é gay. O Telu acabou de sair. Aqui é melhor. Aquela moça, sua namorada, tal Brisa. O que tem? Assista hoje ao capítulo inédito.